E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Titan Souls, jogo de ação aí, aventura onde você é um arqueiro com uma única flecha e uma única vida. Os seus inimigos também possuem uma única vida. Então, ou eles te matam com uma pancada, ou você mata eles com uma pancada. E vamos lá. No último vídeo a gente explorou a floresta e toda a parte da direita do mapa, apesar de eu ter falado esquerda. Encontramos também uma área secreta. E hoje a gente vai terminar esta área aberta aqui. E vamos fazer uns chefes muito difíceis. Muito difíceis mesmo. A nossa menininha sobe a escada bem devagarinho. Muito bem. Deixa o episódio a gente desceu aqui. A gente vai para a esquerda agora. A gente encontra esta área tão lindona. Muito bem. Tem dois chefes aqui, três chefes. Acho que são três, apesar de tem duas bolinhas só ali. Coisa esquisita. Deveriam ser três bolinhas. Tudo bem, vamos lá pro primeiro. Aqui na direita. Não, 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 não. Não tem nada aqui. Lá fazer o primeiro chefe da área. Que se encontra aqui. Tá bem. Esse chefe aqui meio enjoado. Será que a gente tá gravando? Muito bem, nas moedas tinha um botão. Agora a gente desce. E já vai chegar no chefe. Muito bem, o baú é o chefe. Que bom. Nossa! Deu nem tempo. Feito. Por isso que ele dá os pulinhos, ele vai cuspir uma moeda e você atira a flecha antes dele cuspir a moeda. Esse é um dos chefes mais simples que a gente já enfrentou. Agora que vai complicar. Muito bem. A gente tem que vir aqui, neste aqui. Bem, tá aí a área. Tá o titã ali em cima. A gente atira na flechinha e. Ele quando acerta a flecha, ele fica tipo carne e osso. Ele vai tirar a flechona. E aí ele vem. Ele tem que acertar a flecha. Erramos. Mas é isso. Certo.
Aí conseguimos acertar ele. Foi difícil, hein? Foi difícil. Ele não é muito simples. Tem que ficar bastante atento ao barulho do arco. E aos raiozinhos também, eles indicam onde a flechona vai passar. Não dá para confiar muito nos pilares, eles quebram com duas pancadas e na segunda é caixão. Vamos para a próxima área. Achei que ia demorar tanto para matar ele, tanto. Mas não. Tô bem. Tá feita essa área. Em relação a esta sala. A gente fez uma rápida pesquisa, hein? O que ela indica, na verdade, é o caminho na floresta para encontrar a planta, né? A gente virou à direita, voltou, depois foi para cima. No último vídeo isso aconteceu. Só que a gente não tinha visto por aqui, a gente foi explorando até encontrar. A vida já foi tão pior em outros jogos, né? Sem nenhuma dica. E acabou aqui, vamos indo agora para a esquerda. Vou tentar fazer a área do fogo hoje. Além desta área que a gente fez, né? São, acho que três chefes. Ou eu vou fazer mais dois só. Fica pendente o resto. Vamos entrar aqui. Certo. Aqueles desenhos devem significar algo, tenho certeza. Vai se aprofundando aí. Será que tem tipo algo pra gente pisar pra salvar? Aqui, sabia que tinha. Como o último vídeo ficou muito curto, a gente vai fazer mais essa área que são três chefes. Vixe. Tá bem. Nossa. Boa. Não é minha nossa. Sai fogo do chão, tem tudo, tem de tudo. Nossa, olha a velocidade que ele se move. Deu ruim. Feito, nossa, eu sabia que dava pra fazer alguma coisa assim. Ele morreu muitas e muitas vezes nele. Ele tem uma movimentação muito errática. Então, a gente aproveitou o jogo logo da primeira movimentação dele, que o corpo vira um pouquinho assim, já mandou a flecha nele. Eu não sei nem dizer quantas vezes morremos, mas foi muitas, muitas mesmo. Lembrei de algo importante para este vídeo. Mas no meio do vídeo, vale? Tá valendo, não tá valendo? Semana de Natal, né? Vamos ficar de gorrinho. Nesse clima ameno nosso, este gorrinho tão quente, vai dar tudo certo. A gente numa área de lava ainda para ajudar. Tudo bem. Tem um chefe aqui escondido atrás da cachoeira de lava. Olha só que bonitinho. Parece até uma menininha de lava, uma bolinha. Não sei se é o olho. A boca tá mexendo? Vamos ver o que que isso faz. Ai, meu Deus. Eita! Cospe um monte de coisa. Depois ela absorve de volta. Interessante.
Ah, minha nossa. Tem a menor ideia do que fazer. Conseguimos. Nossa, deu trampo, hein? Eu não tinha entendido que a gente. Eu não sabia como a gente puxava ela pra bolha, né? Ela tipo cospe a pedra e a pedra explode. E a gente tinha que atrair ela pra perto da pedra. Então você tem que jogar a flecha dentro dela e puxar a flecha junto com ela. Uma loucura! Foi, eu acho que o chefe mais difícil que eu fiz até então. Muito mais difícil que o arqueiro. Muito mais difícil. Sim, na minha opinião, todos esses chefes que você tem que acertar mais que uma vez, eles têm algum tipo de escudo protegendo, são os mais complicados de todos. Essa deu um trabalho monstro, monstro, monstro. Mas ela era bem bonitinha. Vamos descer aqui. Vamos ver o que que falta. Falta só mais um. Bom, deve ser aqui, né? Bicho, será que rola? Nossa, isso a gente conseguiu um achievement. Como esse chefe aqui não estava nem conseguindo desviar dele, eu tentei finalizar o mais rápido possível. E deu certo. Deu certo. Ainda bem, porque senão eu não sabia o que ia fazer da minha vida não, viu? Absorvi ele. Feito mais uma absorção. Rapaz, essa área aqui do fogo deu trampo, hein? Deu trampo, foi difícil. Principalmente o slime de magma. A slime, porque ela tinha os olhos com os cílios puxadinhos. Bom, é isso aí. É isso aí, a gente vai encerrando o vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos. A gente tá fazendo a playlist inteira desse jogo. Acredito que vão aí mais uns dois episódios, né? Esse foi um pouquinho mais longo do que o último. Acho que vai dar tudo certo. Deixa um comentário aí pra gente. A gente sempre gosta de estar lendo, respondendo. Se vocês puderem ajudar a gente também, a gente fica feliz. E fica assim, até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!